E aí, tô começando o primeiro vídeo do canal, eu acho, né? O segundo, não sei se aquela bosta que eu coloquei serve como vídeo, né? Então, mas esse daqui é o primeiro vídeo do Canubis. Eu sou César, falta meu amigo Ariel, porque ele nunca veio na minha casa, esse viado do caralho. E aí, eu fiz um vídeo aí do Flappy Bird, jogo do Flappy Bird. Vou postar aí agora. E logo depois que já vou parar esse vídeo, já vou colocar o Flappy Bird aí. Só pra começar o canal mesmo, né, mano? Tem que esperar ele chegar aqui em casa pra gente gravar os vídeos louco mesmo. Porque ficou pai esse vídeo, cara. Vou postar por postar mesmo, cara. Valeu aí, pessoal. Tchau. Vou colocar o vídeo aí pra vocês. Salve, salve, galera. Hoje estou começando um dos primeiros vídeos do canal, né? Aqui do canal do Planubis. Infelizmente hoje eu não estou com meu amigo Ariel, ele não veio na minha casa hoje. Mas eu não acho que vocês nem conheciam a gente, né? Eu sou o César e tô falando aqui o Ariel, ele mora muito longe daqui, cara. Bom, nesse vídeo eu vou tentar chegar maior quantia de caninhas passado pelo Flappy Bird, cara. Mano, esse jogo é uma merda, cara. Que é isso? Vamos tentar. Tô indo bem. Vai tomar no cu. O bagulho morre toda hora. Vai pra merda, mano. Mano, bagulho ruim. Olha, o melhor meu aqui foi 20, tá ligado, né? O pai é foda. Nossa, filha da puta. Ai, caralho. Melhor sequência, cara. Tá no clima, velho. O bichinho vai lá e morre, mano. Agora você vai passar pelos caninhos aí, ô viado. O bichinho tá indo, velho. De boa, cara. Mas ele tem que bater o rabo no pau, mano. Morrer. Agora eu vou bater meu recorde. Agora eu vou bater meu recorde. Vai tomar no cu, caralho. Que mancado. Peraí, gente, minha prima tá me chamando. Vou ter que pausar um pouco a gravação. Deixa eu pausar. Então era só pra ver se eu tava dormindo, né, pessoal? Ele é uma besta, porra. Flappy Bird que é jogo do demônio, cara. Tô te falando. Agora vai. Não dá pra jogar esse jogo. Ele não sabe jogar, cara. Ele só fica morrendo, só fica morrendo, só fica morrendo. Caramba. Esse jogo aqui não é de Deus, não.
deixa seu gostei no vídeo aí. Que... Cara, deixa eu gostei mesmo, porque eu tô sofrendo pra passar nesses caminhos aqui, esse salada da puta. Não dá, mano. Pula, vai. Isso, vai. Vamos. Cara. Mano, não tá dando. Ai, ai. O bicho só tem que cair. Merda, mano. Sério isso? Cara, eu acho que eu vou desistir de jogar esse jogo, cara. Um joguinho do capiroto. Agora vai. Boa. Vai, pô. Aí, caralho. Boa. Bateu. Ah, mano, vai tomar no cu. Ele bateu nessa porra dessa árvore que tava na frente. Ah, mano, vai pra merda, velho. Ô, você passarinho, mano. Ele é puta do estraga prazer, mano. Ah, velho. Mano, ia dar até um aumento no salário dele, parça. Nossa, que isso, mano. Sabe que, cara? Vai atrapalhar aí. Tamo indo. Ah. Cara, tá indo. De repente tem um fela da puta de um cano que aparece no meio do nada, cara. Ainda vou conseguir passar esses canos. Ah, mano. Cara, não dá. Ele passa, mano, mas ele bate. Mano. Passa. Vai. Mano, só tô gravando esse vídeo mesmo só pra começar o canal mesmo, porque nós já tinha programado, né, esse canal há tempos, mano, desde 2016 já, cara. Daí, nós, olha, partiu fazer um canal pra nós, um canal bosta, tá ganhando dinheiro aí, tio. Ele falou, partiu, cara. Daí eu fiz o canal, só que ele não quer gravar os vídeos, mano. Eu vou vir com ele, mano. Se ele vir na minha casa hoje, eu vou ver com ele lá. Se ele vai gravar o vídeo ou não. Senão eu troco o nome do canal, mano. Ela fica só medo aí, mano. Pô, mano, mesmo assim, mano, esse passarinho não passa, velho. Mano, já tô até pensando o nome desse vídeo, cara. Flappy Bird, jogo do diabo. Mano. Cara. Eu não vou falar porque se eu falar eu perco a concentração. Então, eu vou ir assim, eu tô falando aqui. Bati o recorde, caralho. Eu sou... Aí, ó. Ah, mano, vai tomar no cu, mas eu bati o recorde, caralho. Ah, eu me empolguei demais. Vai passar, vai. Agora vai. Puta que pariu. Eu começo o jogo e ele cai de cara, mano. Agora eu passo, filho da mãe. Bati meu recorde, né? Pessoal, mandem sugestões de jogos, tanto
jogos gratuitos pra mim. Tá baixando e gravando vídeo de eu jogando pra vocês. O modelo ali Score. Só vocês colocarem aí que eu baixo. Peraí, eu acho que chegou alguém aqui na minha casa. Eu não vou parar no jogo só porque chegou na minha casa, né? Vai, bichinho, vai, passa pros cantos, vai, boa. Boa, vai. Mano, aí bati no recorde, cara. Já bati 2 recordes seguidos, cara. Cara, só sei que quem ficou nesse vídeo até agora, mano, deve ser muito. Que jogo bosta, cara. Sai da frente, mensagem do WhatsApp. Tô nem aí pra vocês. Então, pessoal, vou finalizando o vídeo por aqui. E isso daí sendo o vídeo só acabar aqui já era. Valeu e tchau. Gostaram do vídeo? Então deixa aquele gostei que ajuda o canal. Canal novo, né? Esteja inscrito só, cara. Deixa esse gostei aí. Se não gostou, deixa o gostei também, porque não resulta em nada, cara. Então, valeu. Tchau.